Aqui foi a oficina, onde era, onde tudo iniciou, onde foi começar a Ferrari. Oficina mecânica, Alfredo Ferrari, Dino Ferrari, filho de Enzo. Fala galera do Time Attack, estamos aqui hoje no Museu Enzo Ferrari, em Modena. Aqui ao lado esquerdo, a parte antiga, a primeira oficina, com o nome de Alfredo Ferrari, Dino Ferrari, filho de Enzo. E aqui do lado direito, do meu lado direito, esse moderno museu que foi criado para os amantes de Ferrari. Aqui em Modena temos a parte de motores da Ferrari e aqui dentro temos alguns dos carros. Fala um pouco da história, documentos, fotos e também alguns carros desde lá do passado até hoje em dia, incluindo o Monza SP1. Lá dentro podia acompanhar também o filme bem emocionante que conta a história da Ferrari, mostra todo o período guerra após guerra, antes, depois, o que aconteceu, como aconteceu, e termina agradecendo. O Enzo Ferrari finaliza em 1988, que foi a data da morte dele, então é bem emocionante. Um belo agradecimento, uma forma bem legal de homenagear. Ok, vamos iniciar aqui pela parte dos motores. V12 de 118 cavalos, como as coisas evoluem, né, meu querido? Meus queridos, V12 de 118 cavalos, Ferrari, de 1947. Ah, galera, escutou. Escritório do Enzo Ferrari. Olha lá pra gente a foto do Dino Ferrari, filho dele. Cara, que sensacional estar nesse lugar. Olha o óculos do Enzo Ferrari, 58. Porta-caneta. Alguns documentos aqui, vamos ver o que é. Ferrari Dino, 206 GT, 1967. 180 HPs, meus queridos. 180 HPs. Dá uma olhada como é que é aqui. Interior da Ferrari Dino, não dá pra ver muito bem por causa do vidro fechado, não dá pra abrir, obviamente. Deixa eu mostrar ela externamente aqui. Vamos aos motores 6 cilindros da Ferrari, vou dar a volta aqui. V6, 4.6 litros. Vou passando aqui. Vamos aos V8. Mais 94, V8, 380 HP. Vamos passando aqui os motores. E motores de Fórmula 1, meus queridos, eu vou dar a volta aqui para vocês, para a gente ver esses motores de Fórmula 1. Aproximadamente 750 cavalos, 2007 V8, V10 de 805 cavalos, do ano 2000, esse ronca bonito, hein? Cavalos de 81, aqui um V6 e o nosso querido V12 de 680 cavalos lá de 1990. Qual que mais marcou você? Qual que tem um ronco mais bonito? Pro
8 pista. Que carro maravilhoso. Gente, sério, olha isso. Olha essa passagem de ar aqui. Que isso, cara. O carro de Alan Prost, Ferrari 1990, ainda com o V12 de 680 cavalos. Vou tentar mostrar um pouco aqui para vocês de como é o interior desse carro. Agora na segunda parte do museu, que é a parte moderna. Dá uma olhada. Aqui tem um pouco da história de 1890 a 1918, enfim, tudo contado em documentos e fotos. E assim vamos avançando. Ferrari Califórnia. No caso, 250 Califórnia. Lá. De 1957. Como vocês viram aí, a cada tanto tempo para tudo, baixa a luz e começa um filme sobre a história da Ferrari, naquela tela enorme lá no fundo, aquele fundo branco. Cara, tentando passar reto aqui, né? Porque eu tenho que deixar o carro alugado, inclusive, pra poder pagar as coisas aqui, porque dá vontade de levar tudo, gente. Galera, se vocês gostaram desse vídeo, se inscrevam no canal, curtam, compartilhem e acompanhem a gente também no ktv.com. Até a próxima!